que era Júnior estreia em São Paulo, e o web comenta, pensei que fosse o coronavírus. Um dos maiores nomes do entretenimento e jornalismo do Brasil fora de São Paulo é, sem dúvidas, o que era Júnior. O apresentador, que já teve programas no Nordeste e no Norte do país, estreou na noite desta terça, 28, o seu programa nacional, transmitido pela rede, e, como já é conhecido na internet, o apresentador foi uma aposta da emissora paulista para enfrentar os grandes números de audiência dos outros canais. Siqueira chega num cenário em que a Globo e a SBT exibem novelas e recorde e bandeirantes exibem jornais policelescos. Acontece que, mesmo marcando pouco e o apresentador conseguiu aumentar os números da emissora de El da Levo, de 0 ponto para 1,7 ponto na capital paulista. Siqueira é confundido com o coronavírus, como o nome escolhido pela Rede para o programa disse que era foi alerta nacional. Óbvio quem pensasse que o alerta tivesse sido em relação ao vírus que vem fazendo vítimas na Ásia. Eu pensei que número alerta nacional está nos TTs por causa do coronavírus e que não era para ninguém sair de casa pic.twitter.com/MVWnpr. Tibora@Drumcacles, janeiro 28, 2020. O programa se tornou o assunto mais comentado do Brasil no início da noite de terça-feira no Twitter e confundiu algumas pessoas que ficaram até com medo da ameaça, que, na verdade, só se tratava do nome da atração jornalística. Eu achava que o coronavírus tinha chegado aqui e era para todo mundo procurar abrigo nas montanhas do Meralyatanacional. barra o 27x8olda. Marcos arroba Marques 28 2020, a audiência de Siqueira Junior. o número de audiência conquistado por Siqueira no Amazonas incomoda até a Globo local e, como resultado positivo não se repetiu em São Paulo, houve quem fizesse piada com a ameaça que ele representaria para a audiência do canal de Roberto Marinho, nas redes sociais, o jornalista do UOL, Ricardo Feltrin, ironizou os números, afirmando que aquilo representava o fim da Globo, recorde SBT.